carne mais barata do mercado era carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado era carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. Que ia de graça pro presídio e parar debaixo do plástico. Que ia de graça pro subemprego e pros hospitais psiquiátricos. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. Que fez e faz história, segurando esse país no braço, meu irmão. O cabra aqui não se sente revoltado, porque o revólver já está engatilhado. E o vingador é lento, mas muito bem intencionado. E esse país vai deixando todo mundo preto, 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 preto. E o cabelo esticado. Mas mesmo assim, ainda guardo o direito de algum antepassado da cor. Brigar sutilmente por respeito. Brigar bravamente por respeito. Brigar. Brigar por justiça e por respeito de algum antepassado da cor. Brigar, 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 brigar. Mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não é mais. A carne mais barata do mercado foi a carne negra. Agora não. O programa nessa emoção, que maravilhoso, Larissa e Caio. Muito obrigada, Rovilson Pascoal. Você arrasou. Gente, eu já tô assim, olha, tô desse jeito, com esse trio aqui. Muito boa tarde pra vocês, meus amores. Vocês podem ir pra banca nossa agora, por favor, por favor. Rovilson, você fica aí, hein, Robson? Você vai trabalhar, vou abusar de você hoje, hein, Robson Pascoal? Lari, obrigada, Caio, lindo. Ai, nosso programa vai ser lindo, meus amores. Não sei se é censura de hoje, a gente vai relembrar a força e a coragem de uma mulher que representa tão bem o Brasil e a nossa música. Nossa querida, amada, eterna, onipresente, Elza Soares. E essa música que a gente acabou de ouvir, A Carne, é uma canção que a Elza interpretou com a alma, e a letra faz uma espécie de denúncia sobre o racismo e a desvalorização da vida no Brasil. É como se ela quisesse, gritar ao mundo todo o preconceito que ela sentiu na pele durante toda a sua vida. Para conversar com a gente sobre a vida e a carreira da Elza Soares, a nossa bancada recebe a talentosésima que a gente acabou de ver, Larissa Luz, que interpretou Elza no musical Elza em 2018 e agora está fazendo um show em tributo à cantora. A gente também vai conversar com ele, maravilhoso, que nós vimos agora, esse cantor, compositor, incrível, Caio Prado, que, olha, é um parceiro de Larissa Luz nesse show em homenagem à Elza. E tem mais, hein? A neta da Elza, a primeira neta, a querida Vanessa Soares, que acompanhou a cantora na vida e no trabalho. Nossa, a Vanessa era produtora executiva e pessoal da Elza. Ainda com a gente, maravilhoso, meu querido amigo. Nossa, uma pessoa importantíssima na vida da Elza. O empresário, diretor artístico e compositor,
Pedro Loureiro, que esteve muito presente na última década de carreira da Elza, e ele foi responsável por grandes sucessos dela. E completando a nossa bancada, a jornalista maravilhosa, que sabe tudo de música, Fabiane Pereira, a nossa Fabi, que tá, sabe tudo de música, hein? Você ainda nada, essa menina, hein? Vocês vão ver com ela. Nossa! Agora, meus amores, vocês se preparem para fazer um mergulho nostálgico, amoroso, na vida de Elza Soares. A menina que nasceu na favela Moça Bonita, hoje chamada de Vila Vintém, em Padre Miguel, no Rio de Janeiro, e viveu uma infância muito pobre com a família. Foi com o pai Avelino, que era operário, que a Elza começou a cantar. Só que quando ela estava com 12 assim para 13 anos, ela foi obrigada a se casar. Olha que doideira, hein? Então a menina virou mãe e perdeu um dos filhos, ainda bebê. A partir daí, a Elza viveria ainda muitos, muitos dramas e grandes emoções. E agora vou começar aqui, vamos começar nosso programa. Quero saber da Vanessa. Nossa, Vanessinha, vou até me ajeitar aqui, eu já estou tão emocionada. Vanessa, primeira neta. É isso, sim. Amiga, ficou grande amiga, produtora também. É isso. O que você pode contar pra gente dessa primeira fase da Elza, que foi uma fase muito sofrida com seu avô, né? É. E o seu nascimento também. É, foi bem, bem... A minha parte, quando chega na minha parte, é uma parte em que a coisa já tá bem mais tranquila, né, Cissa? Boa tarde, antes de qualquer coisa. Boa tarde, meu Muito amor. Feliz em poder estar aqui, pra gente poder celebrar a Elza, falar de Elza, manter o legado de Elza muito vivo, que tem muita coisa, são 91 anos de vida, 70 anos Nossa de carreira. Nossa Senhora, eterna, então, tem eterna. Muita coisa para a gente falar de Elza. E realmente foi um momento de início de vida de Elza com os filhos, muito difícil, né, Cissa? Uma mulher preta da periferia, em que vem, né, morava no morro com os filhos, com os pais, muito o pai menina, operário, né? Muito menina. É, meu tio Carlinhos ainda conta muito sobre isso. Quando ele nasceu, ele praticamente cresceu junto com a minha avó. Os dois jogavam bola de gude ainda na rua. Quando a minha avó se viu obrigada a tentar conseguir a vida de uma forma melhor para que os filhos não passassem fome. Foi uma época difícil, mas que ela sempre batalhou muito. Sempre, uma guerreira. É. Elza nunca teve medo nunca. De correr. Eu digo que nunca correr atrás, correr na frente. Quem corre atrás está sempre atrás. Não, mas ela corre sempre à frente sempre, do tempo sempre, dela. De uma tudo, mulher sempre à frente. De tudo. Agora, Vanessa, me conta uma coisa. Tem a célebre história que eu acho que muita gente já conhece, né? Vocês todos conhecem, mas tem gente que não conhece. Então, vale sempre a pena contar, até porque é uma história incrível e deslumbrante. Aí a Elza foi, se candidatou, se botou para Calouros em Desfile, que era um programa do Ari Barroso, isso, do grande cantor e compositor. E, gente, ela foi vestida, olha só que loucura. Ela não tinha roupa para ir, muito magrinha. Ela foi vestida com uma roupa, um vestido da mãe, que tinha, sei lá, uns 20 quilos a mais. Me corrija se eu estiver errado. Isso. E ela não costurou o vestido, ela prendeu o vestido com os alfinetes, sabe, alfinete de fralda, aqueles alfinetes antigos isso, que botava assim. E ela foi, então, toda alfinetada, com aquela carinha magricelinha que ela foi. E o Ari Barroso perguntou para ela o seguinte: ô, minha filha, de que planeta você veio? E ela respondeu o quê, Vanessa? Vim do mesmo planeta que o senhor, seu Ari. Planeta Fome. Nossa Senhora. Caramba. Ai, Caio! O ano disso, gente... 1958. 58, né? Agora, aí foi o mais incrível, né, Larissa? Que ela pegou, cantou, arrebentou. Uhum. Muito. E o Ari Barroso falou o quê depois? Calou? Ainda teve essa, teve Fabi. Ainda zombou, porque quando ela falou que era do Planeta Fome, uma menina toda troncha, né? Se apresentando no programa de calouros mais Poxa, assistido conta. Na época. A plateia achou que era chacota, ficou zumbando e tal. E ela cantou. E é engraçado que ela nunca se amedrontou com isso, né? De desde essa fase até para sempre, nunca foi uma afronta essa não. coisa da plateia fazer... Tem um vídeo dela fazendo a plateia vaiando, ela num festival... Ela cantando, quem anda atrás de amor e paz não anda bem. E a plateia vaiando ela. E ela toda peitando isso, né? Então, desde aí que já e é o que se ela mostrava, fala. Né? Até hoje a gente ainda vive num país de fome, né? Sim. Que foi no lançamento do disco, Pedro, melhor até para falar sobre isso, no lançamento do disco, ela fala muito bem sobre isso. A gente ainda vive num país de fome de amor, de respeito, né?
Eu acho que isso é o fundamental. Eu acho que tudo que a gente tem passado, não só aqui dentro, no mundo, é a falta de amor ao próximo. Sim. Se a gente tivesse amor ao próximo, a gente ainda não estava vivendo com homofobia, com problema de racismo, com tudo que a gente ainda vive, dessa violência que está desaflorada. Acho que é amor ao próximo. Ou então até um pouco de amor próprio, porque tem isso. Sim. Se a gente tem amor, a gente não vai fazer pelo outro o que a gente não quer para nós. Então, acho que a Elza pregava muito isso. O amor. A gente ainda vive é verdade, num mundo... sempre foi, exatamente. Que é um planeta fome, ainda fome de muita coisa. E não parou de denunciar nem um minuto. Nada. Ela denunciava tudo isso sem parar, sem medo, como a Larissa falou. Nada. Todos os discos da Elza são discos de denúncia, né? É isso. Você que tem uma voz que impressiona, principalmente quando você está cantando Elza. A Elza tinha o canto, que era um mecanismo de defesa e de ataque, assim, era o canto dela. Sim. Interpretar a Elza também te trouxe essa intencionalidade na voz como mecanismo de ataque, de defesa? Já era sempre em mim. Inclusive, acho que esse foi um grande ponto de encontro das nossas vozes, das nossas histórias, né? É a voz como uma arma mesmo. E como um escudo também. Como, sim. Como uma proteção, como uma ferramenta. Sim, claro. Né? Como um lar, como um... uma forma de resistir, como uma forma de fazer, né? Então, acho que isso era um ponto de encontro. Era um lugar que eu olhava para ela e me via. Eu falava, é isso, eu tenho isso, sabe? Ai, que maravilha. Me inspirava isso, de uma forma muito intensa, que era a visceralidade, tipo, é pegar a voz e usar a seu favor para ir contra tudo e contra todos que estão contra a gente, né? Então, e vocês chegaram a conviver bastante, né? Por causa do musical e tudo. Tem uma coisa marcante, assim, dela que você se lembra? Dela ter te dito alguma coisa assim? A gente se conheceu antes do musical, né? Ó! A gente se conheceu antes. Antes até do Pedro. Ela gravou, né? Um single. Ela gravou no meu disco. Eu fiz uma apresentação num prêmio que ela ganhou. E aí eu falei, meu Deus, Elza Soares está na plateia, ai, né? Ai, que nervos. Aí comecei ai, já... Ai, nervos, sei. A mãe começou a assim, treino. Meu Deus, ela sentada na frente, era um lugar pequenininho, porque era uma entrega de um prêmio, uma coisa... Então, ela estava muito perto, assim, e eu assim... E aí, quando eu acabei de cantar, ela me chamou. Aí eu pensei, ah, Elza está te chamando. Ela falou, você tem um gorogodó, tem um negócio. Ai, que linda. Vamos se encontrar no Rio, vamos não sei o que, não sei o que. Eu assim... me tremendo de nervoso, mas ao mesmo tempo muito feliz de poder estar vivendo uma troca tão próxima, tão honesta. Nossa. Aí eu falei, ah, vou fazer um disco agora. E que era o prêmio que a gente estava ganhando na época, era para isso, para fazer disco, né? E depois a gente foi entender que os dois discos tinham muito em comum. Sim. O meu disco era Território Conquistado e falava, era uma homenagem a mulheres negras, e o dela era a Mulher do Fim do Mundo. Meu Deus! Era a Mulher do Fim do Mundo. Viria a Mulher do Fim do Mundo 2 anos depois. A gente ainda estava ali no finalzinho do Vivo Feliz. Vivo Feliz. Ela ainda explorava o Vivo Feliz. Foi o que veio depois. E aí eu falei, vamos lá fazer uma... Ela fez a faixa que dá título ao meu disco. Né? Ela chegou e foi super, super carinhosa, super generosa. Generosa, né? Elza dizia assim, eu tô ali. Quando ela olhava pra Larissa. Eu tô nessa menina. Eu tô aí, ela falava isso. Aí. Não, e tava mesmo. E tava. E foi a escolha de Larissa pro musical foi da Elza. Quando a gente começou a falar sobre o projeto, aquela parte mais chata dos negócios, ela... qual o pedido seu, Elza? Ela... Larissa. Acho que ela não nossa. Sabe disso. Agora, Vanessa, voltando um pouquinho às histórias assim. Todos sabem, né? Mas vamos relembrar, porque é sempre importante falar o quanto a Elza sofreu com racismo. Muito. Ela mesmo já cantando em orquestra, tinha alguns lugares que a barravam. Exatamente isso, né? A Elza tinha que cantar da coxia. Porque, que loucura. Por ser negra, ela não podia ir para o palco cantar. Ela cantava da coxia. E se isso é uma coisa que a minha avó cantou a vida inteira contra o racismo. E o último disco que a gente lançou agora, ano passado, no aniversário dela, tem uma música que aí você vê, né? 70 anos depois, ela ainda tendo que lutar contra isso, que é a música Coragem. E que diz assim, se você é preto, não se iluda, meu bem. Entre eles e nós, a lei protege quem? E se você é preto, coragem, meu bem, porque o medo da morte leva a vida também. Ai.
Então, gente, quer dizer, 70 anos depois, a gente ainda está lutando contra isso. A Elza era uma mulher que ela falava, a gente não pode parar e olhar no espelho para ver a nossa cor e deixar que as pessoas te digam o que você deve e o que você não deve fazer. Nós temos que ir lá. A gente tem que lutar. A gente não é menor que ninguém. Que coragem. Entendeu? Nossa, a gente não é menor que ninguém. A Elza, e isso a Elza passou muito para a nossa família. E a coisa da mulher, né? A gente tem uma família muito matriarcal. Eu, minha irmã, minha mãe. Lá em casa eu digo que é eu, meu marido, meu filho e um cachorro que é Márcio. O e resto em casa, é tudo quem mulher. Quem fala alto sou eu, quem comanda a casa sou eu. E muito bem, com muito amor, a Elza nos ensinou isso. A gente tem que respeitar também o outro lado. Claro, para ser claro. Respeitada. Mas a Elza batalhou muito. Até o final, até os últimos dias, contra o racismo. É o que ela disse. A gente já andou um pouquinho, mas ainda tem muita coisa. Ainda falta muita coisa. Esses versos que você recitou de coragem foram escritos também pela Elza. Por Elza. Né? Não foram só declamados, é um disco que ela também, o último disco dela, se apropria da composição. Fez a composição junto com Pedro Loureiro, Humberto Tavares e o Jefferson Júnior. Um dado importante sobre esse disco é que Elza viveu o preconceito. É! Porque ela escutou de vários donos de gravadoras, gerentes, de que... Elza, canta, que é o que você sabe fazer, e deixa a composição para os caras que sabem. Ou seja, é um meio machista, que é um meio extremamente machista até hoje, extremamente racista. E o fato de Elza ser compositora e não ser de conhecimento público não foi uma vontade dela, foi uma restrição. Uhum. Foi uma restrição mercadológica. Quando ela me entrega o caderno dela que de composições... ainda tem mais coisa em casa. Que tem mais. Gente, que maravilha. Isso é uma grande notícia. É. Olha, tem sem censura aqui, coisa. Olha. Temos tem músicas inéditas. Músicas inéditas. Primeira mão aqui do Sem Censura, hein? Muito mais quando coisa. Ela entrega aquele caderno, que já devia ter uns 30, 35 anos, um caderno de 35 anos, mais ou menos, ela fala, aqui estão as minhas pérolas. Eu vou te dar e você vai saber usar no momento certo. Aqui está tudo que eu queria escrever, tudo que eu queria compor e que não me deixaram gravar. Que coisa linda. Então, no último disco, ela vem como compositora. E eu vou pegar esse gancho da Vanessa, porque eu até falei uma data errada, em 1953, 53. Quando ela participou. Foi, eu estava aqui, eu estava aqui, 53. Eu amei aqui 53, eu falei, gente, eu devo ter visto errado, também. Não sou 53. Eu que vou corrigir. Tanto é que está fazendo, tem 70 anos. E vocês podem imaginar, né? Eu vou fazer 44 anos. Quando eu nasci, Elza já era Elza há muito tempo. É. Com essa vida toda. Então, sim, guardar todos esses dados, às vezes... Mas em 1953, quando ela participa do Ari Barroso, ela não participa para ser uma cantora. Ela participa para comprar medicamento para o filho que estava morrendo. Ou seja, isso é o retrato do Brasil. Elza é o Brasil. E aí, em 1959, outra coisa que pouca gente sabe, ela não grava primeiro Se Acaso Você Chegasse em 1960. Ela grava para quê? Que Pobre Quer Dinheiro em 1959. Sim. Que era uma crítica, uma sátira. A Elza começa, a primeira música dela é protestando sobre algo, sobre um flagelo social. Ela começa, a primeira gravação da Elza é para que Pobre Quer Dinheiro? Era uma sátira. Ou seja, ela faz isso porque a Elza usou a voz, o corpo, a imagem, a dança, para pedir uma coisa, um Brasil melhor. É, uma dignidade, né? Dignidade. E ela dizia, eu uso a voz, para poder pedir pela minha gente, pelo meu Brasil. É, não, é uma história, e eu estou aqui insistindo com a Vanessa de voltar, assim, porque eu acho uma história tão guerreira, tão exemplar dela. Muito, sabe? Isso. Então tem essa menina que vai se apresentar, não para ser uma cantora, mas para pagar o remédio do filho doente. Isso. O marido que ela se casa, a menina se casou com 13 anos de idade, não foi? Isso. 12, morre 12 de 12 para 13, né? Morre de tuberculose, aliás, foi ele que morreu. Ela fica sozinha com quantos filhos? A Eli já tinha tio Carlinhos, tio Gerson, Gilson, minha mãe... E o Raimundinho que tinha falecido. Raimundinho tinha feito a passagem, exatamente. É. Mas antes dele ir embora, antes dele morrer, ele deu 2 tiros nela. Foi. E pouca gente sabe. É. Não acredito. Tem no musical. O marido. Que susto. O marido antes dele morrer, ele partiu, quando ela volta, quando da, ela Argentina, volta da Argentina, ele fala, você foi fazer prostituição lá fora, porque cantora, para mim, é prostituta. Então, eu vou te matar. E aí, ela estufa o peito e fala, então, atira se você for homem. Aí, ele atira. Uma frase que ela falava, ela dizia para ele, o Alaurdes, né? Ela falava, a única coisa minha que você vai ter é o sangue.
Ela é danada, né? Ela é, sempre foi muito danada. Ela é. E é isso que a gente tem que levar, né? É todo esse legado, toda essa força. Depois de 2 anos da partida da Elza, o que eu levo de legado para mim, além de toda essa história, toda a força da Elza, é saber que ela viveu intensamente. Sim, sim. Aquela frase que ela usa, my name is now, meu nome é agora. Exatamente. Ela viveu isso intensamente e o dia que ela resolveu partir, ela entregou tudo que ela tinha prometido. A gente chegou de viagem, depois de gravar o DVD, que eles fazem, né, esse lindo tributo à Elza, ela voltou e falou assim, acho que agora está na minha vez de descansar. E partiu como um passarinho. Fez a passagem dela de uma forma muito bonita. Agora, Vanessinha, você morava com a sua avó, isso, né? Isso. Você se transformou, como ela mesma disse, uma grande amiga. E tem uma coisa que ela escreveu para você, ela fez um post, na realidade, dizendo para você, eu só vou ler um trechinho. Lógico. Você crescerá uma moça linda, educada, inteligente, esperta. Eu fico emocionada. E se tornará minha amiga. Posso até dizer, minha melhor amiga. E assim foi, né, Vanessa? Foi, até os últimos dias. É muito engraçada a minha relação de vida com a minha avó. Quando eu nasci, eu sou a primeira neta, meu pai era músico da minha avó. Maestro dela. Né? Era maestro da minha avó. E minha avó comprou uma Mercedes-Benz, um cesto de Vime, para me buscar na maternidade junto com o Mané. E eu acho que ali a gente se entrelaçou pelo resto da vida. A gente sempre esteve muito junta. A gente sempre... Você parece com ela um pouco, né? Você olha pra Vanessa, você vê a Elza ali. Vanessa, esse sorriso, o timbre até. Tem uma coisa que você não está contando, que você foi backing da Elza. Gente, isso aí é essa Não, Vanessa. Back vocal. Eu não sabia disso. Logo que ela voltou dos Estados Unidos, logo depois que teve a perda do Juninho, né? Que era o filho dela com o Mané, que ela foi para os Estados Unidos, naquela loucura de dor, que acho que foi o meio que ela achou de conseguir abafar um pouco a dor da perda de um filho, que eu não quero saber como é, o que é isso. Não. A gente, você, melhor que qualquer um para saber. E quando ela voltou com o show Passaporte, que inclusive tinha participação do Nonato Buzá. E nesse show eu fui back in vocal da Elza. E canta. Que demais, cara. E canta. Hoje em dia, pandemia eu inteira, por ela quem passava o som pra mim. Até porque também, você é empresário, mas ela também é produtora, viu? Produtora de Elza, produtora, tomava conta, sabia de tudo. E continuo como produtora. É importante a gente falar que não tem qualquer prevaricação de Elza, não. Elza sempre foi uma mulher muito profissional. A Elza Soares, não a Conceição, que a gente dividia bem. Tem essa divisão. Elza da Conceição Soares. Como é que é essa diferença da Elza da Conceição Soares? A Elza CPF, Soares. CPF, CNPJ. A Elza Soares, artista, era uma coisa. Se ela chegasse aqui, tinha uma energia, uma coisa... Mulherão, aquela coisa toda. Mulherão... Aquele negócio todo. A Conceição era uma vovozinha. Meu Deus, de 1,50m. De 1,50m, que ficava com lencinho e chá. Aquela coisa bem carinhosa dos netos chegarem, deitar, conversar. Era aqui, pipoca, japonês. Essa cuidava da Nessinha. Era a Nessinha. Quando a Conceição falava de Vanessa, ela falava, minha Nessinha. Minha Nessinha. Quando a Elza Soares falava da Vanessa Soares, produtora, ela falava, Pedro, fala com Vanessa Soares pra mim, que não tá no horário certo. Elza muito pontual. Mas Cissa, você precisa disso pra crescer, pra aprender. Você precisa dessas diferenças. E uma grande produtora. Claro. A Elza construiu uma grande produtora. Agora, a gente tava falando da história de amor, né? Como a Elza... pronunciou, edificou e levantou a bandeira do amor a vida inteira. E ela viveu grandes amores também, a grande paixão dela. Elza sempre se entregou muito ao amor, né? Muito ao amor, intensamente. Me identifico muito, porque eu sou dessa. Me apaixono, eu te falo. Vamos pecar por excesso, não por falta, né? Você não sabe qual o dia de amanhã. Não, então é exatamente intensa, isso, mas nem mesmo. Se agora é isso que está acontecendo, vamos viver isso me agora. Me apaixono, caio de cabeça, me jogo, é uma coisa. Eu tô seriana igual Elza. Ariana. Aí, essa paixão pelo Garrincha, porque foi uma grande paixão. Eles se conheceram depois é que eles foram, né, morar juntos e ter esse grande amor, essa história de grande amor.
Mas ela também sofreu também grande preconceito por isso, como se ela fosse a culpada, a destruidora de lares, não é? Mas é o que a gente vive. É mais fácil você julgar a mulher. É a mulher que não presta, que acabou com o casamento. Mas por que a gente vai julgar o homem que virou as costas para os filhos? Sim. E tem um corte racial aí muito importante, porque a ex-namorada do Garrincha... O Garrincha era casado. Isso. E ele abandona. Ele abandona a esposa e os filhos em Pau Grande. E as filhas. Ele quem deixa o pessoal lá. E ele vem para o Rio de Janeiro. E aí ele namora uma vedete, loura. É isso. Acho que do olho claro, se eu não me engano. E estava tudo certo. Até então estava tudo bem. Quando ele conhece Elza, porque teve um concurso aqui no Rio de Janeiro, em que o artista apadrinhava ou amadrinhava um time de futebol. Jogador da seleção para poder ganhar um automóvel. Um automóvel. Aí do Botafogo era o Garrincha, do Flamengo era tal. E aí o Botafogo falou, cara, a maior de todas, olha o tamanho disso, Cissa. A maior de todas do país é Elza Soares. Então, vamos trazer ela para quem? Para o Garrincha, que é o cara que a gente quer. Nossa Senhora! É aí que ela conhece o Garrincha. Eles vão ficar depois de muito tempo, quando muito o Garrincha tempo. Leva um saco de feijão para ela. Na desculpa de levar um feijão, um sacão de feijão que não tinha para vender, para comprar aquela coisa toda. Romântico, né? Um saco de feijão. Ele ia funcionar muito melhor para mim do que um buquê de flores. A Rosa falava isso. Uma feijoada já. Uma flor, tá? Era feijão, meu amor. Feijão. Lógico. Claro. Ela falava exatamente isso. E aí, quando... Um jornalista que se arrependeu amargamente, porque nós fizemos o documentário, né? Elzimané, Amor por Linhas Tortas. Sim. Que ele faz justiça. Se eu morrer hoje, eu estou feliz por ter feito justiça com essa história, porque a Elza foi tida como a destruidora de lares. E, na verdade, foi ela quem sustentou e foi ela quem garantiu o Garrincha durante esse tempo todo. E que ajudou ele de todas as formas, passando por cima de promessas. Isso é um estigma que fica para até hoje, né? A gente vê que o dedo que aponta para a mulher negra é sempre mais pesado, né? Muito. O cancelamento que vem para a mulher preta é sempre pior do que o de todo mundo. É isso. E então, dividindo uma área do Brasil, que é o futebol, que é uma paixão, né? Futebol e música. Exatamente, fez uma mistura. Porque a Elza ajudou o Mané e se prejudicou, né? Sim, mas ela tinha essa consciência. E tentou de todas as formas. Ela fez promessas de raspar a cabeça para ele poder largar, de tentar dar o filho homem que ele tanto desejava, para ele poder largar. Ele tinha 6 filhas, né? Só filhas e mulheres. Teve o primeiro filho com ela. E assim, a Elza, quando a mãe das meninas morre, Elza traz as garotas para morar com ela. Adota, exatamente. E mas a imprensa não falou isso, né, na época. Mas aí é a pergunta que eu deixo, Cissa. Todo mundo criticou minha avó. Mas quem estendeu a mão pro Mané? Ninguém. Morreu no alcoolismo. É verdade. Uhum. Morreu no hospital. Era muito fácil criticar a Elza, né? Uma mulher negra, periférica, pobre, né? Que consegue crescer num país machista, né? E preconceituoso. E encarando tudo, denunciando tudo. Ela não larga esse amor por conta de tudo que ela sofreu, de todos os boicotes que ela sofreu. E ela tinha essa consciência racial, né Vanessa, nesse episódio, que ela dizia o seguinte, enquanto Mané namorava uma vedete branca, estava tudo lindo e tudo certo. Sim. Um jornalista, que é o que a gente contou no documentário, que estava em estágio, inclusive ele dá um depoimento no documentário. Meu Deus. É emocionante. Sempre um jornalista, né? Eu amo jornalista, eu tiro pelo meu filho. Ele dá um depoimento tão profundo em que ele fala, eu quero pedir perdão pelo que eu fiz. É, eu vi. Porque ele especula e aí aquilo vira um grande problema. E eles começam a atacar a Elza como se a Elza fosse responsável pelo fim do casamento do Garrincha. Ou seja, e aquela vedete, e aquela vedete branca não foi citada na história. Eles pegaram, como a Elza falou, eu fui apedrejada em praça pública por ser uma mulher preta pobre. Olha, ela pode não ter sido apedrejada literalmente, mas ela foi metralhada, né? A casa dele. Mas ela foi apedrejada literalmente. Ela foi literalmente num show, acho que em Copa, não sei se foi o show. Mais de uma vez, inclusive. Ela, de repente, falou, que isso, tá vindo aqui, olhou para um lado, olhou para o outro, eles estavam tacando pedra. Ela, Cissa, ela teve que pular o muro de trás do palco para poder fugir, que estavam apedrejando a Elza e gritando, larga o Mané, larga o Mané. Cissa, meu tio Carlinhos conta, eles andando nas ruas de Copacabana, tacavam um saco de mijo neles.
Ai, gente. Não, meu caminho, né, já era isso. A casa aqui na, que eles moravam no Jardim Botânico foi na Urca. Foi na Urca? É isso, foi na Urca, se eu não me engano. É muita coisa, mas que a Elza sempre... É aquela fênix. Elza foi fênix na vida dela inteira, por tudo que ela passou, por tudo que ela sofreu. A Elza era o tipo daquela pessoa, tem que mudar, tem que virar, tem que largar tudo. Larga tudo, vira as costas, vai embora e cresça. Nessa época eles estavam sendo perseguidos, inclusive na época de ditadura também, né? Eles foram, acho que a Elza foi fazer um show na Itália, acabou que eles ficaram em exílio na Itália. Foi minha mãe, inclusive depois surgiu um boato dizendo que minha mãe foi sequestrada há 30 anos. Gente, minha mãe nunca foi sequestrada. Sua mãe não foi sequestrada. Minha mãe a vida inteira com a minha avó, uma parceria. A minha mãe que gostava de cuidar das coisas da minha avó, tudo isso, e foi até... E ela estava sempre lá em casa conosco também. Então, a minha avó precisou ir embora. Foi para a Itália, né? Para a Itália, para poder ver se conseguia ter um pouco mais de paz e viver. E lá ela teve uma força bem legal de Marieta Severo e Chico Buarque, não foi? Os dois. Receberam Elza. Engraçado que o Chico conta isso, né? Que ele andava pelas ruas e ninguém, nada. O dia que ele começou a andar com mané, as pessoas paravam, falavam, tudo isso. E ali foi uma tentativa da Elza de também tirar o mané do vício. Uhum. Elza tentou, de todas as formas, tentou arrumar trabalho para ele, tentou arrumar jogo para ele, mas era uma coisa muito difícil. E que ninguém via como doença, ainda era uma consequência também. Mané era um homem preto vítima do sistema também. Elza falava isso que o tempo inteiro. Sofria muito. Isso é um lugar que a gente chega a uma bifurcação que parece que não tem solução. Quando a gente vê um casal afrocentrado, que é tanta problemática dentro dessa construção, porque ele já é vítima, já tem um monte de problema, ela já vem com uma carga enorme de várias outras sequelas que o sistema coloca em cima dela. E quando se junta, fica aquela série de questões para poderem resolverem juntos, né? E dentro disso, o amor. Eu ia falar isso. Antes de tudo, sempre o amor, sempre o amor, né? E Elza também foi uma mulher muito conectada com jovens compositores, lançou muita gente. Uma das pessoas que ela lançou, que já é um grande nome que a gente tem hoje, ela lançou Jorge Aragão, gente. Nossa. Aquela música Malandro, que é o seguinte. É lindo, né? É lindo. Ela cantando Malandro, eu quero até pedir. Posso pedir, gente? Pode, você pode tudo. Eu posso pedir, gente. Larissa e Caio. Você tá com poder aqui da realização. Vamos para o nosso palco do Sem Censura. Para cantar? Malandro, as versões de Elza Soares. Cada vídeo é uma coisa muito emblemática, né? Cantar essa música é sempre algo bem bonito no palco, né? No tributo, a gente sempre... Não, essa música canta, mas imagino que por você também, né, Caio? Eu dou o coração também. Então vai dar seu coração. Vamos lá. Tudo que a Elza cantava, Elza só cantava o que ela sentia. O que tocava a Elza. E aí eles estão... Aí, vamos lá, Lari! Que nunca. Vou trazer você de back vocal no próximo tributo. Gente... Essa conversa tá maravilhosa e a boa notícia é que o programa tá só no começo, adoro. A gente ainda vai conversar muito mais com a Vanessa, com a Larissa, com o Caio. Eles vão contar como era a relação deles com a Elza mais ainda. E o Pedro Loureiro vai revelar pra gente por que ele fez toda a diferença na carreira da Elza Soares. Tudo isso com muita música, óbvio. E agora a gente já vai para um pequeno intervalo ao som de Malandro, composição de Jorge Aragão e JB. Com vocês, no Sem Censura, no palco do Sem Censura, Caio Prado e Rovilson Pascoal e ela, Larissa Luz. Malandro, eu ando querendo falar com você. Você tá sabendo que o Zeca morreu por causa de brigas que teve com a lei. Malandro, eu sei que você nem se liga no fato de ser capoeira, moleque mulato, perdido no mundo por causa de amor. Malandro,
passarela é porta-estandarte. E lá na favela tem nome de flor. Malandro, só peço um favor de que tenhas cuidado. As coisas não andam tão bem pro seu lado. Assim você mata a rosinha de dor. Oi, gente, estamos de volta com o nosso Sem Censura, que hoje faz uma homenagem à grande, imensa, eterna, infinita cantora Elza Soares. Mulher guerreira, na arte e na vida, que passou por situações extremamente difíceis, inclusive tendo que deixar a casa dela durante o período da ditadura militar, porque, como eu falei anteriormente no outro bloco, metralharam o lugar onde ela morava. Isso aconteceu quando ela ainda estava casada com o Garrincha. Então, muita coisa aconteceu. Eu queria conversar com a Vanessa ainda, Vanessa, porque teve um momento que Elza também quase chegou, mesmo dentro da força toda dela, ela quase chegou a desistir. E eu sei que quem resgatou, quem botou uma pilha lá, que falou, vambora, vambora, bota a língua para funcionar, foi Caetano Veloso. Literalmente com a música com língua, a língua, né? Língua. Foi um Como é que foi muito, esse momento? Foi um momento muito difícil, né, Cissa? No nosso país é muito difícil viver de música. É uma batalha todos os dias se viver de música no nosso país. E a Elza estava num momento muito difícil. E ela chegou, procurou Caetano, dizendo que ia parar, que ia sair, que não tinha mais como continuar. E o Caetano falou, não, vem aqui que eu tenho um presente para você. Vambora gravar. E ela gravou Língua. Eu acho que dali ela voltou com uma inspiração. E foi aí, né? Continuou nessa luta, nessa batalha que era todos os dias provar quem era a Elza. E ela voltou mesmo, quando ela cantou aquela música, até hoje eu me arrepio. É emblemática. Era muito bonito ver como os artistas abraçavam, né? Ela, Chico Buarque, Jorge Aragão, aí Caetano, e todo mundo vinha e falava, não, vai parar, não, vai cantar. Aí vinha outro, não, toma uma música aqui. Então era muito bonito ver esse espírito de comunidade. Sim. Dentro desse meio mas artístico também, com ela, eu esse acho envolvimento. Que tinha espírito, você tem razão, desculpa te interromper, tem um espírito de comunidade, sim, mas também de consciência da importância dessa mulher. Da importância da voz, do talento. Não era uma cantora bacana, normal, não. Era a Elza Soares. Sim, inclusive. Todo mundo sabia disso, quanto mais Chico Buarque, Caetano. Caetano, sim, não é um resgate, né? Não é nenhum favor, né? É. Língua é um. Primeiro que é uma composição das mais lindas, assim, em relação à língua portuguesa, tudo. Sim. Que Caetano diz nessa música. E não teria outra pessoa para interpretar essa música do que a Elza Soares, com o drive que a gente tava falando da voz, com as brincadeiras. Eu falo de drive da voz, gente. Mas só antes do coisa, eu falei da coisa da comunidade, porque às vezes até para ter essa sensibilidade de pensar, é Elza Soares e eu preciso estar lá, tem que ter isso, sabe? Sim, essa sim, ideia sim, claro, de claro. Porque às vezes a gente não vê, a gente não é visto, a gente não é percebido. Então, a gente pode estar aqui, eu posso estar aqui sendo a maior artista do Brasil e estar aqui ninguém fazer nada por isso. E olhar para lá, para o passado, e ver como os artistas lidavam com isso, percebiam o talento e fazia
vem aqui, você não vai parar, isso é uma realidade que eu sinto saudade de uma época que eu não vivi, entendi, sabe? Entendi perfeitamente. Você está coberta de razão desse senso de comunidade, mas Caetano também é muito sensível. A gente fez um programa em homenagem a Gal Costa e ele também pegou a Gal num momento dificílimo da vida dela. Falou, não, Gal, vamos fazer esse disco. E aí Recanto tá aí, que virou esse álbum antológico. Eu acho que é uma coisa de geração. Eu acho que é uma coisa de época, assim. A Lari fala um negócio muito, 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 muito interessante para esse momento da música brasileira. A sensação de apoio mútuo. É. Nós estamos precisando renovar isso aí, Cissa. Estamos precisando muito. Porque eu vou aproveitar esse momento aqui para pedir para o nosso setor para se unir, para que o nosso setor possa olhar o talento do outro, não só aquele que faz mais vídeos e tem mais seguidor nessa na rede ou naquela outra rede. Elza Soares foi abraçada pelos Titãs, pelo Lobão, pelos Caetano, maiores, por Cazuza, Chico. Ou seja, Cazuza fez Exagerado para Elza. Ou para Elza, Só que ficou tão boa que ele resolveu gravar, a música era Exagerada. Que... Né? E aí, um dia, eu conversando com os meninos do Titãs, e eu escutei uma síntese que, para mim, é isso. A minha pergunta foi, eu não vou nem falar para quem, mas a minha pergunta foi, o porquê que vocês abraçaram Elza? Ele me olhou e falou, como assim? Elza era maior, quem abraçou a gente foi a Elza. Só que o Brasil virou as costas. Então, ela faz o show no Madame Satã, em São Paulo, com os Titãs. É no Madame Satã, né? É. Em São Paulo... Adoro ele pescando, conferindo. Em São Paulo, com os Titãs, porque a Elza não tinha lugar para tocar. A Lari falou uma coisa muito interessante. Se Elza Soares não tivesse gravado depois de 20 e alguma coisa anos, 29, 28, agora não vou saber o dado correto, mas se ela não tivesse gravado A Mulher do Fim do Mundo, Elza teria morrido no ostracismo. Você consegue saber o tamanho disso? Não, não posso imaginar. E você falou de uma forma que é muito... eu percebo isso quando você fala assim, pô, mas é Elza, é o nosso sentimento. Mas não é a realidade. Não é. Quando a gente vê as biografias das cantoras, Aretha Franklin, Whitney Houston, Nina Simone. Sim. Tem coisas em comum entre essas biografias. Violência, abusos, perdas enormes. Então, assim, e muitas delas morrem sem, precocemente e Whitney. Sem mostrar o que elas são intensamente, inteiramente, porque passaram a maior parte da sua vida tendo um histórico, uma narrativa de dor. Então, viver hoje, ser uma cantora e ver Ludmilla, ver outras cantoras pretas fazendo um sucesso enorme e vivendo outras narrativas que não essa, para mim, é ser o sonho das nossas ancestrais. E Elza abriu caminho para a gente chegar até aqui. Então, fazer uma homenagem para ela em vida foi uma coisa assim, muito, muito, muito importante. Acho que não só para mim, que estava ali dentro, mas acho que para a gente... enquanto grupo, enquanto coletivo, porque a gente precisa olhar para essas cantoras, olhar para essas mulheres ressignificar essas narrativas, sabe? E ela abriu portas para a gente estar aqui hoje fazendo o que a gente faz. Para ela ter assistido o musical foi de uma emoção. Eu posso ela imaginar. Se vê ali aquela história em vida tão bem contada, tão delicada, até nas partes mais pesadas. As meninas, quando estiveram na casa da Elza para fazer uma apresentação pequena antes da gente assistir a peça no teatro, ali foi de uma emoção. As meninas contando que engraçado que todas elas, negras, né, se viam em alguma história da Elza. Se identificavam. E elas contam que quando estavam ali no ensaio, elas sentiam aquilo, elas choravam aquilo. Tem um depoimento da Verônica Bonfim, que faz parte do musical, outra assumidade, que ele era um... Era maravilhoso. Tantas incríveis. Quantas, Lari? Sete. Eram sete. Esse musical tem que voltar, pelo vai amor de Deus. Vai voltar? Eu saí desidratada. Dando furão. Eu saí desidratada de lá. Todas as Mas o que aquela Verônica falava? A Elza não morre. Vai voltar, vai voltar o musical, tem que voltar tudo. Esse musical, pelo amor de Deus, olha só que coisa linda. Não, é lindo. Linda. Olha a Lari lá, gente, dando vida a Elza. É de arrepiar, é lindo. E a Verônica tem um depoimento que ela fala, eu tinha vergonha de não conhecer Elza Soares, como não conhecia a Nina Simone, como não conhecia outras artistas negras. E aí, ela disse que no musical, Elza, ela falou, não tem que ter vergonha disso.
me tiraram o direito de conhecer a minha referência preta. Ou seja, as artistas pretas são invisibilizadas. Os artistas negros no Brasil são invisibilizados. Nós estamos aqui, na minha humildíssima opinião, nós estamos aqui com dois dos maiores artistas de todos os tempos desse país. É isso. Cadê essa turma? Cadê essa turma que está ralando, mas muito, diariamente? Como eu disse hoje, vindo para cá, para o Caio é cantor e compositor, mas ele tem que fazer roteiro de clipe, ele tem que fazer roteiro de redes sociais, ele tem que gravar filme, tem que gravar isso, aquilo, outro, chamada. É, aonde está o nosso setor que não olha para o artista com essa qualidade extrema, com essa qualidade muito exuberante e que não fala, peraí, deixa eu fazer alguma coisa por ele? Onde está o nosso setor que não olha para o artista, né? Não. Só olha para os números. Olha para os números. O que virou a nossa música? E não é, nem só a estrutura. A estrutura, fato. Mas eu falo das pessoas mesmo, sabe? Sim. Da percepção. Lari, a gente continua todos os dias lutando para que o legado da Elza não morra. Sim. Todos os dias. Agora, eu acho que essa luta tem que ter, obviamente. Mas, assim, eu acho que a Elza é tão maior que, de alguma maneira, assim, cósmica... Ancestral. O legado tá aí, ancestral, entendeu? Sim, sim, tudo rola. Eu acho que tem que ter a luta, entendeu, Vanessa e Pedrinho, assim, mas eu acho que ela já está, ela tá introjetada dentro de cada brasileiro. Sim, mas... Tem tantas Elzas por aí que a gente não sabe, Nós estamos aqui com duas Elzas. Dois afiliados artísticos de Elza. Com certeza. Que aquela mulher olhou para eles e falou, gente, isso aqui é muito diferente, isso aqui é muito bom. E aí o público não está olhando. Não, porque a gente vai empurrando no público, que a gente quer que vá. Mas porque a conta não está só no público, né? A conta está toda na estrutura também. Mas eu acho que por conta desses tempos efêmeros que a gente vive, de números. De números, de dinheiro, dinheiro. A Elza passou isso. Sim, passou o tempo todo. Ali em Mulher do Fim do Mundo, quando ela não tinha redes sociais, ninguém sabe disso, mas a Elza não tinha redes sociais. Ela fala, ai, Pedro, eu quero... isso é disco para eu levar nos DCEs das faculdades, eu vou levar. Eu falei, amor, tem que ter redes sociais. Ela se apaixona pelas redes sociais. Mas você imaginar que uma Elza Soares tem que mandar mensagem para um influenciador de rede social pedindo para ele postar um lançamento dela? Eu posso falar com a minha experiência em rádio. A gente recebeu um lançamento de Elza Soares e esse lançamento não ser cogitado entrar na programação... Não toca. Nós recebemos negativa de 100% das rádios. A Mulher do Fim do Mundo? A Mulher do Fim do Mundo a gente recebia. Que isso não toca aqui. Que isso não toca aqui. É um... uma pérola para os anos das últimas décadas. É um disco do século. E o que aproximou tanta juventude, né? Porque nos últimos shows de Elza, o público de Elza era um público jovem. Muito jovem. Muito jovem. E cada vez mais, quanto mais velha ela ficava, mais jovem ficava a atitude dela. Ela se aproximava de mais jovens. Você vê pelo fã-clube da Elza. Exatamente. Os presidentes dos fã-clubes de Elza são todos meninos. Mas ela é muito moderna. Mas a Elza se atualizou. A Elza falava exatamente isso. Hoje eu tenho 90, amanhã eu tenho 20, depois da manhã eu tô nascendo ainda. E ela dizia que tinha a idade da pessoa com quem ela estava conversando. Elza, muito bom. E quando terminava, talvez ela teria a idade Nefertiti, porque ela tinha aprendido bastante. Ela sempre falava isso. Que gêmea. As frases dela. Isso é o interessante da Elza. A Elza era uma mulher receptiva. Todo show da Elza, ela fazia questão de receber todos que estivessem lá para falar com ela. E isso a gente viu quando ela fez a partida dela, você entrando nas redes da Elza. A maioria das pessoas, eu não vou dizer todos, que nem todos, de repente, tiveram a oportunidade de poder ir a um show, ter contato com a Elza. Mas a maioria das pessoas que postavam uma foto com um selinho com Elza. Eu dei muito selinho. Ela fazia questão. Ela brincava que ela te roubou um selinho. E o Genten. Ela falava, Genten da Cissa é meu. Ela usava muito o Genten, eu ficava tão honrada. Eu assisti qualquer entrevista dela, ela falava, Genten. Eu vou te mandar. Dela, que é a fotinha dela, escrito Genten. Vou te mandar. Agora, é muito interessante isso que a Lari falou sobre esse olhar que a gente precisa ter. E aí eu vou usar esse programa para falar sobre isso. Por favor. Olha esse programa.
Maravilhoso. Quando se tem um olhar de curadoria, uma apresentadora como essa, obrigada, você tem de novo esse clássico maravilhoso que começa de novo a alimentar a cultura do nosso país. E aí, quando eu escuto, menos de 48 horas antes dela partir, ela falar comigo e com a Vanessa, estávamos só nós dois dentro do carro, que ela olha e fala, eu acho que eu cheguei lá, né? Será? Ai, gente... Faltando 48 horas para ela partir, porque a gente estava saindo do show, do teatro municipal, da gravação, indo para o hotel, aí ela queria comer bolacha e o chá. E depois, no hotel era, mas no meio da gravação ela virou para mim, tô com vontade de comer goiabada com queijo. Eu só quero deixar claro para o público, isso na gravação do DVD... Que ela deixou gravado dois dias antes de partir. No Teatro Municipal de São Paulo. Isso. E que vai ser lançado quando? Não, o disco nós lançamos no dia 23, no aniversário dela. E o DVD? E o DVD nós lançamos... Foi agora pela HBO. Pela HBO em junho também, no aniversário dela. Como é que ela estava, gente? Como é que ela estava? Ela estava feliz. Ela estava muito feliz. Muito. E emocionada. Eu me lembro dessa frase, ela ficou olhando para fora e falando, eu amo essa cidade. E aí ela repetiu, eu cheguei lá. Que engraçado. A gente não pode aguardar uma artista chegar aos 91 anos, aos 70 anos de carreira para ela chegar. Engraçado que eu tinha um medo de ficar muito marcada, né, com a personagem que eu vivi no teatro, com a Elsa, né, com a minha aproximação com a Elsa. Eu falei, nossa, eu vou ficar muito marcada como Elsa. E todo mundo vai sempre me associar a Elsa e isso não vai acabar nunca. Eu ficava preocupada com isso estrategicamente, enquanto carreira e tal. E aí, um dia eu saí assim na rua, encontrei uma amiga, ela tava com uma filhinha bem pequenininha, né? Fez, ó, filha, ela fez a Elsa. Aí a menina fez assim, Elsa do Frozen? E me olhou com a cara assim, tipo, what the fuck? Como assim? Nada a ver, ela é Elsa do Frozen, ela? E aí, naquele momento, eu pensei, cara, eu não me importo de ser a vida inteira associada a Elsa. Claro, uma honra, porque eu né? quero, é uma honra, eu quero que as crianças conheçam a história de Elsa. Eu quero que quando a mãe fale assim, ela fez Elsa, Elsa Soares, sabe? Eu quero isso. Então, pra mim, virou um assunto resolvido e eu não me importo de ter pra sempre a minha história e a minha imagem, a minha voz atrelada a Elsa Soares. É uma grande honra. Eu sei, Lari, que você fez uma pesquisa profunda, uma sua preparação. Eu queria que você falasse um pouco da sua preparação pra fazer o musical, porque você estava perfeita, todas estavam, todas. Exatamente. Mas assim, Larissa era uma coisa... Eu vi duas vezes. Sim, você foi. Eu te agarrei no final. Foi, assim, eu agarrei ela, não conhecia direito a Lari. Eu sou desse jeito, eu sou essa pessoa. Não, e a gente ficou tudo assim, meu Deus. Todo mundo assim, ah, porque me contaram, eu não queria saber. Cara, eu adentrei aquele camarim, te agarrei. Agora me conta, como é que foi essa preparação? Porque você tava demais, gente. Eu vivi intensamente, né, assim, Elsa, durante... Muitos meses eu mergulhei, eu ouvia, eu botava no fone, eu ficava fazendo coisas e ouvindo entrevista dela, ouvindo ela falando, depois eu botava vídeo, depois aí eu ia, encontrava com ela e pegava ela, eu ficava olhando as minúcias, no jeito, no corpo, né? E eu pensei, cara, eu não vou tentar ficar tentando fazer uma imitação, porque isso, não sei se eu vou conseguir, e eu acho que isso pode esvaziar o tanto que é, o tanto que tem ali. Eu vou tentar entrar. E na essência, né? Na essência. Vou tentar pegar a essência dela e tentar trazer... A gente está vendo imagens. Trazer ela. Eu falei, pode não ficar idêntico, mas as pessoas... Eu quero que as pessoas olhem, né? E sintam que ela está ali. Eu quero que ela olhe e sinta. Eu estou ali. E aí comecei a pesquisar. Eu sempre gostei, na verdade, de fazer imitação. Era uma coisa que eu, desde criança, eu gostava de fazer. Eu imitava vozes, imitava Ana Carolina, imitava o pessoal todo. E devia me imitar, devia falar... Imitava. Depois eu quero escutar. Eu amava fazer imitação. E aí comecei... Aí eu via o jeito da cabeça, o olhar. O olhar, para mim, era uma coisa muito, muito séria, né? E eu ficava vendo o olhar dela, como é que era o olhar, né? É profundo, assim, né? Que parecia que estava em algum lugar mais longe, mais distante, sempre. Pegando o corpo, né? A cabeça, o jeito de balançar a cabeça, assim. As coisas que ela fazia para cantar. E aí, com isso tudo, né? Com toda essa... A voz veio vindo. E eu só mostrei nos últimos ensaios. Eu cantava normal.
Aí quando chegou no final, eu falei, agora eu vou fazer. Mas a gente nas imagens vê todo o céu. Olha só o jeito da cabeça, amor. O jeito que ela faz com o ombro, é igual. Agora, você estava conversando agora há pouco com o Caio sobre como é que é o down, o drive. Drive, meu. Me explica. A técnica vocal explica de Elza. Explica pra gente a diferença de sketch e drive. Olha, isso aí, Fabi, explica pra gente. O disquete eu não tô ligado o que é disquete, não. Disquete sim, era é aquela a técnica. Brincadeirinha que ela fazia. O drive geralmente é o que a gente chama. Deixa a Larissa mostrar aqui, mostra como é que é. Ela faz uma coisa com o instrumento. Geralmente brincando. Isso é o sketch. Faz um tipo instrumento, um bebop, né? Só os dois. No documentário do Elza Infinita, tem uma fala muito importante que eu achei. Da fonoaudióloga falando da voz da Elza, do timbre, né? Algo muito único, que é algo realmente da vida, né? Sabe? É algo que não se constrói. Então, assim, é uma coisa que tem, né? Assim, tem a ver com toda a trajetória de alegrias e dores ali, né? Então, assim, o timbre da Elza é uma particularidade da voz ali que era única. Então, assim, por mais que tenham todas essas técnicas de drive, a gente vai tentar fazer ali. Porque, assim, ver a Elza... cantando com instrumentos, fazendo instrumentos. Tem um vídeo sensacional da Elza fazendo, imitando a orquestra inteira. É algo que você fala, realmente, essa voz aí é dos milênios. É o Luiz A. Voz do milênio. É um prêmio muito dado forte. Pela BBC. BBC de Londres, em 2000. Foi em 2000, né? 2001? Foi em 2000. Essa coisa que o Caio fala é muito importante, porque essa fonoaudióloga fala que a Elza tem uma voz única. A Elza alcança... Você falou do Louis Armstrong, que chamou ela de filha, e ela entendeu errado. Ela no início ela chegou, pode, não sabe, ela ainda assim? Virou e falou assim... Ele tá me imitando. Que maravilha. Ele tá me imitando. Quem que é esse homem que tá me imitando? Mas a Elza não fazia. O engraçado é que a Elza não fazia essa técnica. A Elza executava a técnica, era normal dela. Ela não fazia, ela não mudava a timbragem. Entendi. Isso era dela. E aí tem um dado muito importante, que é uma voz rara. Por quê? Foi uma voz forjada, Cissa. Uma voz forjada na dor... forjada na perda, forjada no medo. E a única escola que ela teve foi uma lata d'água na cabeça, que fazia bam, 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 bam. Quando ela andava, carregando a lata, o barulho da água batendo na lata, fazia um tam, tam. E ela ficava imitando. O Teubisa, o pai da Elza falava... Vai estragar tua garganta, menina, não faz isso. É porque a gente pensa nisso. Eu parece menina. Mas se não souber, pode estragar. Mas ela desenvolveu assim. E com o Louva-Deus, que ela ficava imitando o Louva-Deus, o barulho do Louva-Deus. E isso muito jovem, muito, muito criancinha. Então ela realmente tem uma voz moldada. Quando que vai acontecer isso? Quando que vai nunca ter essa... Mais. Nunca, mais. Nunca mais. Nunca mais. Nunca mais esse emaranhado. Agora, todo ela tinha essa coisa que... Ela, além do que, ela flertava em vários gêneros, da MPB, ao jazz, ao soul, ao rock, à música eletrônica. Tudo. Ela não gostava de ser chamada de bandista. E ela transformava com a voz dela... Um exemplo é Fadas, do Melodia. Total. Ela tangueou, não sei se existe essa palavra, um choro. Manuela, ela deu-lhe uma tangueada num choro que ficou uma das coisas mais bonitas que eu já vi na minha vida. Aliás, eu fiquei com vontade de pedir mais favor pra você, Caio. Ah, mas Larissa que canta Fadas tão belamente. Então, Caio. No tributo. Eu vou pedir pra Larissa, tá? Lari, você dá uma fadeada, uma tangueada lá pra gente? Uma tangueada. Dou, com certeza. No palco do Sem Censura, por favor. Vambora. Gente, olha só. Como é bom a gente poder reverenciar nomes como Elza Soares e lembrar tantas histórias maravilhosas que são inesquecíveis, porque Elza é inesquecível. Elza que imprimiu a sua marca em todos os seus trabalhos e, por isso, ela é inesquecível e eterna. E um ótimo exemplo é a gravação de Fadas, que a gente vai ouvir agora, que mostra a capacidade que a Elza tinha para ressignificar as canções. A gente vai para o nosso intervalo, que é rapidinho, com essa canção maravilhosa e com ela maravilhosa tanto quanto Larissa Luz. Por favor, Lari. Devo de fadas, inseto boa, cego e sem direção. Eu bem te vi. Fadas, a fada com varinha virei com
suportar uma costela de Adão. Devo de faras, inseto voa, cego e sem direção. Eu bem te vi, nada. Ô fada, borboleta, ô fada canção. As ilusões fartas, a fada com varinha vira em condom. Ah, o de pipa, ô indivíduo, pra suportar uma costela de Adão. De sonhar assassino, te leva em qualquer direção. De flauta, remo, moinho, de passo a passo, passo. Um toque de sonhar assassina, te leva em qualquer direção. De flauta, remo, moinho, de passo a passo, passo. E a gente está de volta com esse programa que nos enche de orgulho, porque a gente está falando de uma das cantoras e compositoras. Olha, a gente esquece, mas é uma das maiores compositoras, das mais importantes e emblemáticas da música popular brasileira, Elza Soares. Ela, uma enorme estrela que brilha, e brilham com ela os que fazem da arte a sua força também. Larissa Luz é um exemplo disso, Caio Prado é um exemplo. Todos estão aqui na mesa, é ótimo, da minha bancada. Eu gosto de falar minha bancada. Eu quero falar aqui agora com o Pedro. Pedro, você... A gente já contou tanta história aqui de Elza, e você não vivenciou essa época toda que Vanessa falou, não sei, que você chegou um pouco depois. Como é que foi a sua aproximação com a Elza? Como é que você se transformou o Pedrinho da Elza? Cissa, primeiro, novamente, é um prazer estar aqui com vocês. Boa tarde. Você é uma amiga muito querida. Muito querido você. Obrigada. E eu preciso deixar claro aqui para todo mundo o quanto Elza te ama. Oh, porque a Elza não está no passado, a Elza está no presente. Sim. E todas as vezes que ela via você na TV, ela falava, ai, mas é tão linda, minha amiga. A gente se falava várias vezes. Várias vezes, trocavam áudios, vídeos. Áudios, uma para outra, Era uma delícia. É, falando de Pedro, eu vou fazer 44 anos. Uma criança. Quando eu nasci, Elza Soares já era Elza Soares há muito tempo. Eu sou um grão de areia na história de Elza Soares. O que acontece, Cissa, é que eu tive juízo para entender o que Deus colocou na minha mão. E aí eu dei valor a isso. Talvez quem passou antes de mim não tenha dado tanto valor. Sim. Assim como o Brasil também demorou muito a valorizar essa mulher. Eu conheci a Elza Soares não cantora. Eu conheci a Elza Soares atriz, que também pouca gente sabe. Ela num filme de Mazzaropi, ela com aquele vestidinho na porta de um barraco, dançando, ela batia... dançava a cintura e batia as franjinhas, que eu acho ela que Vanessa tem esse vestido. Até hoje lá. Tem figurino lá. E aí, cê, lembra daquele corujão? Eu assisti aquilo. E a primeira vez que eu assisti, eu fiquei hipnotizado. Eu era muito novinho. Eu não sei, mas se eu fosse no Que História É Essa, Porchat, talvez eu contaria que eu seria talvez minha primeira lembrança, porque eu era muito novinho. E eu me lembro de ver aquela mulher e falar, meu Deus... Isso é muito forte, era uma imagem muito forte. Era como se tivesse ligado um holofote, né, no meu rosto, assim. E aí eu passei a esperar o Corujão para que passasse filmes de Elza Soares. Foi assim que eu conheci a Elza Soares. Que maravilha, eu conheci Pedro. A atriz, cantora Elza Soares. Você não podia nunca imaginar nesse momento que você ia se tornar empresário dela. Nunca. E fazer álbuns tão icônicos com ela. Nunca. Porque você fez uma produção musical imensa quando você estava com ela. A Mulher do Fim do Mundo, Deus é Mulher, Planeta Fome. Queria que você falasse um pouquinho sobre cada um. Por exemplo, vamos começar primeiro, então, sobre A Mulher do Fim do Mundo. Como é que foi a feitura, se existe essa palavra, desse álbum? A Mulher do Fim do Mundo, ele vem num momento incrível, depois de Elza ficar muito tempo no ostracismo, sem gravar muito tempo. Ela recebeu todos os nãos que você pode imaginar de gravadora. Ninguém se interessou em gravar, ninguém se interessou em tocar. Não posso acreditar em tocar. Nisso. Uma loucura. É uma loucura. É uma loucura. E aí, o gênio Guilherme Kastrup,
fez um projeto num edital, Natura Musical. Ele e o Ernest passaram o projeto e seria um projeto de gravação de releituras de sambas clássicos. E aí convidaram a Elza Soares para fazer isso. Numa dessas reuniões, que esse projeto ele é um projeto desenhado, encabeçado, pensado pelo Guilherme Kastrup junto com um núcleo ali de São Paulo. Que vale só nomear. Rômulo Frois, Kiko Dinucci, Celso Sim. Coloquei todo mundo aqui para não errar ninguém. E Rodrigo Campos. Rodrigo Campos. Muito bem, Fabi. É um dream team. É um dream team. É um dream team total. É um dream team. E aí, quando Elza fala, gentem, o seu gentem. Lindinha. Quando ela fala, gentem, vamos gravar coisa que a gente já gravou, não. Vamos gravar coisa nova. E ela dá essa missão para o Kastrup, fala, traz coisas aí para eu escutar. E aí ele começa a trazer coisas e monta-se essa beleza, só posso falar sobre isso, essa beleza musical. Agora, nós estamos num momento da música em que, além da qualidade, você precisa de uma estratégia, você precisa do outro lado, né? Esse papel eu sei fazer. Pensar um lançamento, pensar uma carreira artística. E eu chego na vida da Elza, acho que pouca gente sabe, mas eu não chego como empresário. Eu chego como diretor de marketing e planejamento estratégico. Mas antes disso, não teve uma história de você ter contratado um show da Elza por R$3.000? R$3.500. R$3.500, Fabinho. O que acontece? 500, eu tinha uma casa de shows. Olha como, eu conheço Elza por vídeo. E aí, lá para minha adolescência, eu me apaixono por Elza cantando. Mas isso era muito longe de mim. Sou mineiro, era uma realidade muito distante. Eu moro no Rio há muitos anos, mas a gente sabe que eixo Rio-São Paulo ainda é uma bolha muito fechada. Eu morava em BH, então eu não tinha muito acesso. E eu tinha um sonho. A minha casa de shows ia fazer 2 anos e eu queria Elza Soares. Era um sonho utópico. Eu fiz um planejamento para o aniversário de 2 anos e falei, eu vou pensar naquilo que eu não posso ter, mas que eu amaria. E pensei na Elza Soares. E foi lá e teve coragem? Não. Nada. Não. De maneira nenhuma. Um belo dia, entra alguém dentro desse bar que fica sabendo que eu queria contratar a Elza Soares e se apresenta como marido dela na época, que era o marido dela na época. E aí conversa vai, conversa vem, ele fala, escreve um e-mail para ela, conta para ela, fala para ela o que você quer, o que você está pedindo para ela. E eu escrevi um e-mail para ela contando como eu era apaixonado por ela. Eu não consegui fazer convite. Que ela era o seu crush, né? Que ela era meu crush. E que eu não fiz o convite. Ele, Pedro, mas você não fez o convite. Eu, tudo bem, eu tenho contato com ela. Aí um dia toca o meu telefone. Ela... Eu achei que era uma brincadeira. Eu falei, gente, vamos parar, essa história já está batida. Ela fez isso com o Vanderlei, não vai fazer comigo. Ela, sou eu, Elza Soares. Se você desligar, eu não vou ligar de novo. Você quase não caiu para trás, não, menino? Nossa. Passei mal, Cissa. Passei mal, meu corpo debatia todo. E aí ela falou, mas que e-mail é esse que você me escreve? Como você tem essa coragem? Aí eu falei, eu tenho a coragem de dizer que eu te amo. É só isso que eu tenho essa coragem. Ai, lindinho, você arrasou. Aí ela falou, a partir de agora, tudo que você quiser é seu. E ela veio fazer o show. Elza Soares apresenta a JP Silva, que era um afiliado musical dela. Ela foi fazer o show. Fez o show, foi um show incrível. R$3.500, Cissa. Meu então, Deus, eu estou dizendo do céu, que eu Fabi. Paguei. Eu não estou dizendo o que me contaram. Sim. R$3.500 ali, 2012. Mas mais 2012. Uma vez, ela fez por amor. 2012. Esse era o cachê. Esse era o cachê. Esse era o cachê dela. Eu não fiz proposta, não. Eu pedi o cachê. Depois do Cox até o pescoço, depois dela ser indicada ao Grammy. É, do Cox ao pescoço. Do Grammy, do Cox ao pescoço e de ser a voz do Milênio. Elza Soares. E ser Elza Soares. E ser Elza Soares. E aí ela cantou no bar. Nesse dia ela teve um sabor com esse ex-marido dela. E a gente ficou junto. O que aconteceu? Não tinha camarim nessa casa de shows. E aí eu resolvi derrubar o bar para fazer... Tinha um bar. Para fora da casa, eu resolvi derrubar o bar para fazer um camarim de Elza. Você era o anjo guardião mesmo. E fiz um camarim que eu falei, nunca mais ninguém vai usar. Cissa, ninguém usou. Foi Elza que usou e ninguém nunca mais usou o camarim. E aí ela falou, eu não quero ir embora. Eu quero ficar aqui batendo papo. E nós ficamos de papo. Assim nasceu uma amizade. Que maravilha. Mas despretensão total. Não tinha pretensão em nada nesse sentido. Um belo dia ela me liga e fala, Pedro, eu estou numa situação muito complicada. Muito difícil. Mas eu estou lançando um show novo, era Elza Canta e Chora Lupe. 2013, um ano depois. Músicas do Lupicínio. Do Lupicínio.
Aí ela fala, vem pra cá, vai ser a inauguração do show e depois você vai lá pra casa que eu vou fazer um almoço pra você comer lá. Assim eu fiz. Inclusive eu fui barrado na entrada do teatro. O empresário dela na época falou, não, já tem muito convidado de Elza Soares aqui, você não vai entrar. Mal sabia se o empresário queria dançar. Cissa, quem me colocou já pra dentro... Já tava rodando. O empresário já tava prevendo. Já tava rodando. E quem me colocou pra dentro do teatro foi o pipoqueiro, que tinha uma roupa daquelas de cinema. Ele falou, ó, vou colocar o carrinho aqui encostado na porta, você entra. Uhum. A hora que der o sinal, pois eu fiz. E assim nasceu a amizade com a Elza. No outro dia, quando eu cheguei, ela tinha feito um banquete que eu não entendia. Um banquete para mim. E aí, no fim da história, vou tentar não me emocionar. No fim desse dia, ela pegou na minha mão e me contou um episódio que está até na biografia dela. Minha mãe tinha falecido há um ano. Mas 2012 parece tão perto, mas é tão distante, porque a gente nem tinha essa rede social dessa forma. É. Igual essa coisa que tudo você registra. E aí ela falou, cara, ela falava que ela via, e eu entendia que talvez fosse um sonho. Ela falava, eu vi um anjo, e o anjo me apontava para você, o dia que eu estive lá a primeira vez. Era um anjo. Ela descreveu um anjo, e ela descreveu, talvez eu tenha somatizado, mas ela descreveu a minha mãe. Lenço, aquela coisa toda. E aí ela pegou na minha mão e falou assim, o anjo me disse que você vai mudar a minha vida, eu vou mudar a sua. Ai, gente. Agora, o que você vai fazer com isso? Eu não sei. Foi assim. Deus a Deus, hein? E eu fui embora para BH com a cabeça pesada, né? Porque eu falei, meu Deus, o que que eu vou fazer? Eu não era empresário artístico. Eu sou contador, administrador, não, mas músico. Mas um artista não precisa de mais do que isso. É contador, mais um contador, não. Um administrador. Você foi prazer, um empresário o tempo todo. E esse encontro produziu coisas incríveis. Queria saber do Caio agora. Caio, como é que a Elza entrou na sua vida? A Elza começou a cantar Não Recomendado, que foi que é a minha... Canção sua, que é uma coisa maravilhosa. Que é a minha vida, registro da minha vida. Ela no conhece... disco, desculpa ter no disco Planeta Fome. Planeta Fome. Que ela canta, né? Planeta Fome, nessa resposta para o Barroso. Não Recomendado já estava sendo cantado, assim, por muitas pessoas, ressignificações. E aqui na Lapa, né, no Buraco da Lacraia, estava sendo cantada pela Simone Mazze. Maravilhosa. Maravilhosa. E aí, levam essa versão para Pedro e Juliano, na época, fazem a gestão e leva para Elza. E a Elza começa a vasculhar todas as versões do Não Recomendado, chega na minha e começam a chegar áudio. Olha, Elza se apaixonou por Não Recomendado. Na época, ela estava fazendo ela estava montando, remontando um show A Voz e a Máquina. A Voz e a Máquina. Que era um show super... Moderno, eletrônico. Dois DJs. É danada. E aí, simplesmente, no repertório, era tipo Chico Buarque, Cazuza. E aí, entrou Caio Prado. Caiu pra trás também. Que nem o Pedro caiu pra trás, você caiu pra trás também. Fui assistir a retomada desse show no Tomiotaque, que eu lembro, vou pra São Paulo assistir esse show. Fui pro Tomiotaque assistir e era uma coisa fabulosa, porque eram dois DJs, né? E fazendo um trabalho muito moderno. Ela estampava, assim, um videomapping. Não há cura, não existe cura porque não é a doença. Enquanto cantava Não Recomendado, assim. E aquilo foi muito emblemático para mim. Eu lembro que ela cantou a primeira vez Não Recomendado. Você não tinha chegado ainda. E alguma coisa aconteceu e ela falou, vou cantar de novo. Você não tinha chegado. Quando ela descobriu que você tinha chegado, ela falou, Pedro, eu quero fazer de novo Não Recomendado. Eu quero que ele escute a minha versão. Ah, ela já havia cantado. Já. O Caio não tinha chegado. Quando Elza conheceu o Caio, foram dois artistas para cá, né? Que a Elza conheceu e que ela falou... Para mim, são os dois nomes do futuro, que foi Caio e Lineker, nesses últimos tempos. E ela dizia que o Caio era o melhor artista carioca que ela tinha visto nos últimos tempos. Visionária essa Dona Elza. Dona Elza, meu amor. Visionária e sensitiva, né? Sensitiva. Muito sensitiva. E eu lembro, um registro antes disso, desse show, de selinho, que a gente falou que Elza tem selinhos, né? Eu lembro de um selinho com a Elza no Corujão da Poesia, Letras e Expressões, que era um sarau que acontecia toda madrugada, e a Elza era uma madrinha ali. Sim. Onde frequentava o Jorge Benjó. A minha foto selinho com a Elza é nesse lugar. Caio, a Elza chegou a falar comigo, Pedro, vamos formar uma duplinha de,
de empresários. Vamos empresariar o Caio Prato? Ai, meu Deus. Ai, que ela tinha essa coisa de querer virar empresária. E sabe isso, uma coisa legal, Caio? Que eu conheci Não Recomendados bem no início, né, da canção. E a Elza tem uma coisa, que depois que ela canta, a música é dela. Sim. Ela, né? Se apropria, total, eu claro. Super conheci com a sua versão lá atrás, muito antes da galera começar a cantar. E aí, depois que a Elza cantou, eu não consigo mais visualizar você cantando, só a Elza. Viado! Isso é viado. Faz aí, viado. Como é que faz? Faz, Lari. Faz, Lari. Vale fazer melhor. Vai, viado. Emblemático, emblemático. Ela arrasa muito. E ela só gravou, porque quando eu conheci a Elza, e aí eu fui no camarim, né, depois de assistir o show, ela me vira e fala assim... De onde saiu essa música tem muito mais. Eu quero mais música. Porque ela queria gravar uma música, estava fazendo o repertório do Deus e a Mulher, que foi essa trilogia da geração, e fazendo música de inéditas. E aí eu fui voltei para o Rio de Janeiro, igual o Pedro, voltando para Minas com a cabeça, preciso compor para Elza Soares. Escrevi muita coisa e mandei muita coisa. Graças a Djal, o disco só tem composições de mulheres. Que maravilha. E não entrou nenhuma canção minha. Só que ela decide, simplesmente, Planeta Fome, gravar de fato Não Recomendado. Isso mudou a minha vida. E Não Recomendado é Elza Soares. Eu amo as Não Recomendado. E olha, e Não Recomendado é muito recomendado. Você, por favor, eu queria recomendar a vocês que escutassem agora ele cantar Não Recomendado. Por favor, conta pra gente. Bora. Robs, bora. Nosso palco do Sem Censura. Gente, enquanto o Caio e o Robs, agora é meu amigo Robs, se preparam para apresentar a maravilhosa música Não Recomendado, eu quero recomendar uma coisa para vocês. O nosso intervalo, gente, é muito rapidinho, por isso eu recomendo que vocês não saiam daí, tá? Agora vou falar sério mesmo, muita atenção, porque a gente vai entender por que a Elza Soares se encantou com o talento desse menino lindo, lindo, lindo que está aqui com a gente. Caio Prado, o Sem Censura é seu. Pervertido, mal amado, menino malvado, muito cuidado, má influência, péssima aparência, menino indecente, viado. Pervertido, mal amado, menino malvado, cuidado, má influência, péssima aparência, menino indecente, viado. A placa de censura no meu rosto diz: não recomendado à sociedade. A tarja de conforto no meu corpo diz: não recomendado à sociedade. A placa de censura no meu rosto diz: não recomendado à sociedade. A tarja de conforto no meu corpo diz: não recomendado. Uma foto publicada no jornal pela manhã. Uma foto estampada numa grande avenida. Uma foto na denúncia de perigo na televisão. Pervertido, mal amado, menino malvado, muito cuidado, má influência, péssima aparência, menino indecente, viado. Péssima aparência, menina indecente. A placa de censura no meu rosto diz: não recomendado à sociedade. A tarja de conforto no meu corpo diz: não recomendado. A placa de censura no meu rosto: não recomendado. A tarja de conforto no meu corpo diz: não recomendado à sociedade. E a gente está de volta com o nosso tributo a ela, maravilhosa, como eu amo, necessária, absoluta, Elza Soares.
Artista que brilhou nos palcos com seu talento e ousadia e verdade. Não é à toa que ela foi escolhida para cantar o hino nacional brasileiro na abertura dos Jogos Pan-Americanos de 2007, no Maracanã, no Rio de Janeiro. E não é à toa que ela é madrinha da seleção de 1962, o que torcia pelo país em qualquer canto por onde ela passava. Elza cantava o Brasil, gente, e as dores dos brasileiros, a sua própria dor. Que também eram conhecidas e eram profundas, mas ela transformava em canto, transformava em poesia. Agora, Caio, para você, assim, você é formado pela Escola de Música de Vila Lobos, né? Não é? Instituto aqui Vila pertinho, Lobos. Aqui no centro do Rio. É. Mas, assim, você tem a Elza como, assim, uma sua mestra também, apesar de você ter tido tantos professores, que eu imagino que tenham sido... Meu filho Rafael também estudou no Vila Lobos. Mas, assim, eu imagino que Elza Soares como mestra... Sim, a rua, né? O improviso da Elza, eu acho que não se aprende em sala de aula. Eu vi Elza Soares em muitos shows abrir falas de 3, 5 minutos, se comunicando com uma plateia de uma maneira que eu nunca vi. É como ela falava bem, né, como gente? Ela, de maneira muito comunicativa, muito popular, muito... brasileira, sabe? Sem dar voltas, sabe? É, sempre tendo um ditado ali que faz virar na cabeça das pessoas. Falando dessas lutas antirracistas, do feminismo, de uma maneira muito tranquila e que entrava na cabeça das pessoas. Então, isso a gente não aprende em sala de aula, não. Não aprende em sala de aula. Tem até uma aprende. Coisa aqui que nos meus estudos, eu também noto do que ela falou, que olha só, Fabi, olha só. Ela fala assim... Se existem reencarnações, eu quero voltar sempre preta, resistente, áspera, dura, fértil e profunda. Caramba! Essa é Elza Soares, gente. Uma coisa que ela, que eu falo que eu aprendi muito, assim, que eu levo para a vida com ela, foi não deixar com que o ódio, a indignação me paralise. Ou faça de mim instrumento. Ela, toda vez que as pessoas perguntavam a ela, né, sobre os ataques, sobre as porradas, sobre as coisas que ela levou da vida, ela sempre não faz mal. E seguia adiante. Continua em frente. E vai, né, em frente. Então, assim, é muito difícil a gente, hoje, no país, sendo mulher, sendo gay, sendo preto, levantar e não ser tomado inteiramente por uma sensação de ódio. Ódio, né? É. E não deixar com que isso faça parte das suas ações, assim. É muito difícil controlar isso. E não é a intenção controlar. Ela transformava em força impulsionadora. E isso aqui, para mim, foi o maior ensinamento que eu peguei da história de vida de Elza. É fazer com que esse sentimento de indignação seja impulsionador de formação, sim, de estratégia. E transmute, né, Larissa? É. Esse sentimento, esse raiva, esse sentimento de indignação, transmute em arte, né? É, porque é aquela máxima, né? O ódio, né, é o veneno que a gente toma querendo que o outro morra, não vai adiantar nada. Não vai adiantar nada. Então, é inteligente da nossa parte. E música, né? É isso. A música Maria da Vila Matilde é uma música muito emblemática que está no álbum A Mulher do Fim do Mundo, que fala da denúncia Mulher Ligue para o 180. Sim, é. E após o lançamento dessa música, o número de denúncias quadruplicou. Uhum. A importância dela ter, como o Caio falou, essa linha direta com o público. Sim. Porque apesar de ser um número bastante divulgado pelos governos, quando é uma artista como Elza que se apropria disso e dá a informação, as pessoas começam a entender. A arte faz isso, né? Ela acessa de uma forma muito particular, sim, né? Sim. E olha onde está o machismo e o racismo estrutural. A Elza recebeu várias críticas de várias pessoas quando ela foi gravar essa música. E uma delas eu estava perto. Alguém disse para ela, mas isso parece um jingle. Não acredito. De propaganda. Pedro. Aí ela falou, depois que eu lançar, você me fala se isso é um jingle. E essa, levando, pegando o gancho da Larissa, falando dessa coisa da Elza não sentir, ter esse sentimento de raiva, de ódio. Eu acredito, agora é um sentimento meu, sentimento muito meu, que a Elza, ela partiu desse plano muito em paz, Cissa. Uhum. Uma das provas, e o Pedro está aqui, para poder, né, reafirmar o que eu digo,
quando a gente começou a fazer a produção do documentário Elza e Mané, a produção perguntou para a Elza: quem você quer que entreviste? Ela virou e falou assim: quem vocês quiserem, a minha versão já está dada. Ai, que maravilha, gente. Porque pode é falar isso. Com quem vocês quiserem. É, então, a Elza, eu acho que a Elza conseguiu desfazer todas as amarras dela. Para fazer a passagem dela muito em paz. Isso, para mim, é muito valioso. Você não se ficar amargurada. Nada, você não ficar, sabe? Você falou, ela transmutou. E, Pedro, você estava com ela, né? Quer dizer, foram momentos, ela foi como um passarinho mesmo, né? Ela foi como um passarinho. Quem estava com ela era o Cadu, o marido de Vanessa. Eu e Eduardo. Que era... Eu posso falar que é filho dela. Pai do João, que o João... bisneto dela, mas ela chamava de neto, jornalista também, um jornalista incrível. E eu cheguei pouco depois, estava a Vanessa também. Quando eu cheguei, ela estava já quentinha, mas né, já estava indo embora. Mas, Cissa, o que... Eu até pedi licença, fiquei no quarto com ela lá, fiquei namorando, abraçadinho com ela um tempo, chorando e despedindo, mas o semblante de paz. Ela foi embora rindo, né? E a Elza não ria. A Elza não ria por nada nesse momento. É muito séria. Sempre muito séria. E aí ela foi tranquila. Eu percebo, e eu falo com a Vanessa, que a minha sensação é essa também, porque ela chegou, ela fez a fisioterapia dela, ela não quis escutar o Chet Baker, que ela costumava escutar na fisioterapia. Ou era Chet Baker, ou então o disco dela gravado junto com o João de Aquino, que ela amava, que ele era uma Elza pérola. E João de Aquino. Ela gostava de fazer fisioterapia, disco, né? Ouvindo uma das duas coisas. E ela foi indo embora, tanto que o médico dela, que é inclusive reitor de uma universidade aqui do Rio, um médico super experimentado, ele falou: olha, ela foi muito em paz, porque o organismo dela foi desligando. Cumpriu, por etapa. Né? Isso. Cumpriu. E ela, com toda aquela ancestralidade da Elza, ela acordou, fez a fisio, eu saí, porque a gente acabava de chegar de viagem no dia anterior. Eu falei assim: vamos fazer o seguinte, então. Hoje vai ser a comidinha que você gosta, que era o arrozinho branco com ovinho frito e giló frito. Ai, que delícia. Que ela amava. Aí eu saí, porque tudo da Elza eu gostava de comprar muito fresquinho. Eu saí, quando eu voltei, Monicão, que era uma parceira, uma cuidadora da Elza, falou pra mim: Vanessa, não sei, a sua avó não... tá molinha. Tá estranha, tá molinha. Aí eu cheguei no quarto e falei: oi, minha rainha, o que que houve, amor? O que que tá acontecendo? Ela falou assim: eu tô morrendo. Cissa, imagina, 20 de janeiro, feriado no Rio de Janeiro. São Sebastião. Primeiro feriado de sol depois do Réveillon, porque a gente foram duas semanas que, inclusive, a gente estava vindo com uma onda nova de Covid, de tudo isso. Então, o Rio de Janeiro estava em pandemônios com o sol. Eu falei: não, minha rainha, que isso? Não, não, pelo amor de Deus. Saí do quarto, chamei meu marido, eu falei assim: Eduardo, minha avó disse que está morrendo. E sabe aquela coisa que... Eu tô falando, eu também estou toda aqui. Sabe aquela coisa que você fala assim... Não é invenção? Não é invenção dela? Agora é porque ela nunca tinha falado isso. A minha avó não falava de morte. Não, ainda mais de morte. Aí Eduardo entrou no quarto. Fala aí, minha rainha, o que que houve? Ela virou para ele e falou assim: eles estão chegando. Foi isso que ela falou. Dali ela fechou o olho. E foi diminuindo. Foi uma coisa até engraçada de se falar, que meu marido chegou na sala, desesperado, chorando, ele falou assim: Vanessa, ela está morrendo, me ajuda. Eu falei: Eduardo, a avó é minha, não é sua. Como é que você quer que eu te ajude? Quem está precisando de força sou eu. Mas, assim, é o meu parceiro de vida de mais de 30 anos, o meu casamento. Elza. Foi minha avó quem fez, meu pai com orquestra tocando, minha avó cantando. É o meu parceiro, meu amigo. E ali a minha avó, na hora, é muito difícil, mas hoje eu tenho consciência que ela fez uma passagem muito tranquila. Com certeza. Ela botou assim na cabeça: entreguei tudo que eu prometi para vocês. O disco de inédito está pronto, o DVD, que quantos anos ficou para se gravar o DVD? Por conta de pandemia, por conta de tudo. Na pandemia a gente se falou tantas vezes. E eram os dois últimos dias para gravar o DVD. E falando de Cissa, é uma honra poder estar aqui. Num programa de tamanha importância. Obrigada. Com você, que era uma pessoa que a Elza amava tanto. Eu também amava muito. Tanto. De verdade. A gente tem tantos depoimentos, conversas de vocês duas. Te agradecer em poder estar aqui falando de Elza, levando esse legado de 70 anos. Obrigada, mantendo o nome da minha rainha. Quem agradece da nossa rainha.
Agradece ao povo muito brasileiro. Muito vivo. E olha, Vanessa, eu tenho provas dessa amizade, você quer ver? Olha só, olha lá. Cadê minha Alzinha? Fala, meu amor. Fiquei muito emocionada com a entrevista. Por isso que eu não falei nem tanto com você. Eu quero te mandar um beijo, Cissa. Um beijo, mulher. Um beijo, mulher. Um beijo, mulher. A coisa mais linda. Vocês trocaram do mundo. Áudios até... Trocamos oito vários dias áudios. Antes dela partir. Foi mesmo. Deixa eu aproveitar e fazer uma pergunta para a Larissa e para o Caio. Eu queria que vocês falassem um pouquinho mais desse tributo que vocês estão rodando no país. Vocês estão viajando, fazendo milhares de festivais, né, Fabi? É, começou no Rock in Rio com uma coisa gigante. Isso. E aí eu queria que vocês falassem um pouquinho. Foi emblemático no Rock in Rio, né? Foi uma lindo. Emoção. Acho que um dos shows mais importantes do Rock in Rio 2022, assim, cantando com... Eu tive a honra de cantar ao lado de Martinália, Larissa, Majur. Eu era o único homem ali entre elas, assim como fui no musical, né? Mas eu acho que é isso. A Elza representa muito a inclusão, né? A inclusão das lutas, né? E esse show que a gente levou do Rock in Rio é o repertório do DVD no Teatro Municipal que ela deixou. E com a banda, o Hobbs, inclusive, faz parte da banda. Então, é sempre muito... As pessoas ficam bastante emocionadas. A gente rodou bastante em São Paulo, todos os teatros lotados. Vocês foram até Ouro Preto também, não? Festival de Jazz. No começo, eu até fiquei, meu Deus, como é que eu vou fazer para dar conta disso, pra conciliar e coisa, e TV, que a agenda é louca, né? Mas depois eu parei e pensei assim, gente, que tamanha importância, que tamanha... Com certeza, né? Sabe? É porque era a mesma banda, era o show que ela ia sair em circulação, aí ela sai de cena e deixa ali um projeto todo um presente montado. Pra você. É, né? Eu falei, claro, a gente vai ter que fazer isso acontecer. É uma entrega. Por que que dois... esse show não tá em todas as esquinas, então, gente? Então, eu vou falar sobre cadê, isso. Cadê, né? É a própria dificuldade de se manter a arte no nosso país. Eu vou aproveitar esse gancho seu e falar hoje sobre isso. Hoje a coisa isso. Melhorou muito até. A Elza tinha um sonho de fazer a última turnê dela. Ninguém sabia disso, só eu e Vanessa. Essa seria a última turnê dela de shows, porque ela falou, depois eu vou ficar só gravando. Quero gravar só coisas, mas eu vou parar de rodar. Ela amava estúdio, tá? Que ela amava estúdio, a paixão dela era estúdio. E ela gostava de ter o contato com o público. Então, quando ela transcendeu, quando ela partiu, isso ficou muito latente em mim de como eu vou fazer essa turnê de Elza. Eu tenho que realizar esse desejo dela. Como eu vou fazer isso? Aí pensei em holograma, pensei em um monte de coisas. E aí, eu tive essa conversa com o Lari nos ensaios do Rock in Rio. Falei, Lari, se a gente fizesse... um show tributo, o mesmo show da Elza. Mesma banda, mesmo figurino, mesmo cenário, mesmo repertório, tudo. O show que ela sairia para fazer. Vamos fazer você e Caio? A Lari, topo. Caio falou, topo. E aí nós saímos para o mundo. Lançamos no Rock in Rio, fizemos o Festival Sarará em Belo Horizonte, Circuito Sesc em São Paulo, Ouro Preto. E aí eu vou chegar nesse momento da Fabi. O porquê um tributo maravilhoso como esse a uma artista preta não roda no Brasil. Porque se a gente comparar com os tributos, e não estou fazendo juízo de valor, diminuindo. Mas se a gente comparar os outros tributos às artistas brancas, nós vemos aí pelo menos 5, 6 artistas fazendo e rodando o Brasil todo. Agora, o tributo a Elza Soares é isso aqui para vender. É uma luta. É gente, uma pelo luta. Amor de Deus, patrocinadores, olha, pelo amor de Deus, tem que ver esse tributo que é maravilhoso, por favor. Cissa. Por favor, não. É, só se façam porque é maravilhoso e quem vai se dar bem são vocês. São vocês. Nós lutamos. Adorei, cara. Abra, querida. Abra mais. A gente ainda consegue, no final, trazer a Elza. Elza finaliza o show cantando finaliza a Mulher do Fim do Mundo. Olha que coisa linda. Mostrando a imagem Deus, com gente. A própria banda que ela amava, os músicos. É a Elza sempre valorizou muito os músicos. E aí um dado interessante que nós lotamos os teatros onde passamos. Ele foi eleito o 5º melhor show da edição do Rock in Rio. Ou seja, o que impede do contratante contratar esse show? Não, e é um vai show contratar. Cheio de hits, cheio né? De completo de hits. Gente, eu precisava falar da mesma coisa, porque é a ligação de Elza com a escola de samba. A gente tem uma imagem. Cadê, gente? Olha que maravilha. Fala um pouquinho, Pedro. Isso é lá na Mocidade. Na Mocidade Independente de Padre Miguel. Do lado, se do lado se ela estivesse viva, ela ia estar brava. Nossa, a Elza em Mocidade. Ia estar brava. Ela ficava... Esse foi o último
desfile da Mocidade em que a Mocidade voltou como campeã. Voltou como, nas Foi. Campeãs. É, voltou nas que campeãs. Ela ficou em terceiro lugar. É, esse momento aí foi um momento tão forte para a Elza. Muita coisa. Que ela dizia depois que passou que ela não se lembrava de nada. Ela não, acabou o desfile. Quando acabou, ela falou: o que aconteceu? Ué, eu não consigo me lembrar de nada. E aí, a Vanessa que veio de Elza no desfile, das campeãs, porque choveu muito, ninguém sabe. O povo fazendo amém para Vanessa era ela. Eu falei pro Pedro, quando as pessoas descobrirem que não é Elza, eu fui. No desfile das campeãs era Vanessa. As pessoas paravam na frente do carro, reverenciando. E eu falei assim: gente do céu, quando perceberem que não é minha avó, e tem uma foto minha, depois que eu me arrumei, que eu saí do camarim, porque chovia muito. A gente foi para a apoteose. Não, vai contar esse bastidor. Vai contar esse bastidor. Vai ficar assim, foi, não. A gente foi para a apoteose, mas eu não fui ainda arrumada de Elza, porque a gente ia ver como é que ia ficar. Vanessa de Vanessa, tipo assim, do carro aí, e tal. Aí, quando eu e Pedro, a gente se olhou, eu falei assim, não, tá chovendo muito. A gente não vai botar a Elza debaixo desse temporal para desfilar. Claro. Entrei no camarim. Pachu começou a me maquiar. Falei, Pachu, transforma em Elza. De vestido de Elza. Botei o perucão, o blecão e saí. Deus. A Elza, quando A Elza assistiu do camarim e ria. Elza, quando a cara dela, que maravilha essa história. E eu tenho essa foto. Mas e o povo te vendo? As pessoas paravam na frente e ficavam reverenciando. Eu pensei assim, gente do céu. Isso não dá pra perceberem que não é Elza. Você. Se sou eu vou acompanhar aqui em Praça Pública. Que maravilha. Mas é uma emoção. Quanto mais você está incorporando, sua avó. Gente, Fabi falou pouco tempo de uma música que eu também acho assim, de uma força, que você mesmo falou que era uma música que foi bastante atacada, que é Maria da Vila Matilde. E eu quero pedir muito pra Larissa Luz cantar pra gente. Bora. Você canta, meu amorzinho. Uhum. Vamos lá? Não, pedindo assim. Aprendeu a fazer o drive, né? A música que a gente vai ouvir agora, Maria da Vila Matilde, foi gravada pela Elza Soares no álbum A Mulher do Fim do Mundo. A letra de Douglas Germano é uma denúncia contra a violência doméstica a partir do olhar de uma mulher forte, que não abaixa a voz e não teme em denunciar o seu agressor. No palco do Sem Censura, nesse momento, acompanhada pelo Rovilson Pascoal, a maravilhosa Larissa Luz vai interpretar para a gente. Por favor, Lari, o palco é seu. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 180. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E joga água fervendo se você se aventurar. Eu solto um cachorro e apontando pra você, eu grito Pex. Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 180. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E joga água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito Pets! Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. E quando o Samago chegar, eu mostro o roxo no meu braço. Entrego teu baralho, teu bloco de bule, teu dado chumbado, põe água no bule. Passando, ofereço um cafezinho. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 180. Vou entregar teu nome e explicar meu endereço. Aqui você não entra mais, eu digo que não te conheço. E joga água fervendo se você se aventurar. Eu solto o cachorro e apontando pra você, eu grito pé. Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. E quando tua mãe ligar, eu capricho nos culachos. Digo que é mimado, que é cheio de dengo, mal acostumado, tem nada no kengo. Deita, vira e dorme rapidinho. Cê vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Cê vai se arrepender de levantar. Cê vai se arrepender de levantar a mão. Thank you.
E a gente está de volta com o último bloco do nosso sextô, gente. Aqui no Sem Censura, que hoje faz um tributo a ela, maravilhosa. Gente, eu fico toda emocionada aqui. Nossa única Elza Soares. Agora é hora de ficar todo mundo com o coração apertado, né, gente? Tem aquele... Oh, é porque tá acabando. A gente tá chegando no finalzinho do programa. E eu quero voltar aqui pro nosso querido Caio Prado, maravilhoso. Amigo de meu filho. Lindo. Vamos encontrar no rolê, João. Um beijo. Caio. Caio, você já caiu em si da sua importância? Eu tô caindo e eu tô muito feliz de estar aqui com vocês hoje, um papo gostoso, falando da rainha, minha maior referência, e apresentando um trabalho novo, assim, que tem tudo a ver com Elza, né? Um trabalho chamado Caio em Ti. Ó, oh, ah, falando, gente. Caio em Ti. Caio em Ti, ele já caiu em si, entendeu? Que é um derramar, assim, isso é um derramar da arte, assim, um derramar na água que eu sou, assim... Pisciano, assim, no amor real e na alegria de na luta de viver. Porque, isso, garoto. Que é como a gente falou durante muito tempo aqui, Elza, diante de toda a sua trajetória de dores e alegrias, decidiu persistir para provar. E eu sou, a gente está com esse legado, eu me sinto nesse bastão e esse disco é uma conclusão de um momento muito feliz. Acabei de fazer 33 anos. Lindinho. Então, me sinto apaixonado pela vida e louco para mostrar esse trabalho para vocês, que está agora disponível. Se você tivesse, assim, aquela pergunta bem assim, né? Se você tivesse que definir toda a trajetória da Elza numa palavra, qual seria? E por quê, hein? Olha que dificuldade, hein? Resiliência. Eu acho que a resiliência tem a ver com superar o problema dado. Eu acho que a Elza representa a vida do brasileiro. Essa palavra parece até um pouco difícil, mais rebuscada do que Elza trazia. Mas ela representa a superação dos problemas. Eu acho que o sorriso, eu acho que para nós, sorrir uns para os outros tem tanto significado... Para nós que somos considerados minorias, na verdade, uma maioria. É uma maioria, gente. Uma maioria. Eu entendo essa questão da maioria. Isso é a grande maioria. É uma grande maioria. Ai, graças a Deus, essa maioria. E essa maioria é muito bom diante das adversidades, diante de um Brasil desigual, diante de nossos problemas, a gente ainda sorri uns para os outros. E esse sorriso é uma alegria que nos faz fazer arte, nos faz... evoluir mesmo, porque eu acho que a gente tem muito a dar, porque o Brasil é uma potência muito forte. E você falou uma coisa muito interessante, uma passagem de bastão para vocês, né? Agora, Vanessa, eu quero lembrar de uma outra coisa muito moderna. Ai, como eu amo essa mulher, Elzinha, tu é danada, hein? Vem cá, Elza, gente, aos 80 anos, ainda não me posou pelada? É Elza. Pro fotógrafo? É Elza. Me conta dessa história. Você fez uma pergunta pro Caio e eu vou te dizer qual a palavra que eu vejo. Tá, define conta. Um pouco Elza. Elza tem uma música que é dela, composição dela, chamada Exagero. E eu acho que a Elza é isso. A Elza era um exagero na entrega, no amor, em tudo que ela fazia e no amor próprio. A Elza se amava, a Elza se olhava e falava, sou eu, sou eu. Então, a Elza, eu digo que hoje a palavra que eu defino a minha avó é a música em que ela canta, em que ela é um exagero. A Elza é um exagero de amor, de carinho, de dedicação, de contribuição com o próximo. A Elza sempre estendeu a mão para todos, em tudo. Essa é a minha rainha. Ela é a minha nossa paixão. Rainha. Compartilha. Tá aqui, compartilha. Ó. Fiz uma tatuagem com a frase em que a gente se falava todos os dias. Amor, eu te amo. E ninguém sabe, que a gente brincava nisso na família, por conta de ciúmes da família. Ela ficava assim, quietinha, ninguém sabe que a gente se ama. É um segredo meu e seu. E é isso, é um segredo meu e dela, esse amor, essa dedicação, essa ligação. Eu digo sagrada, que, né? Eu digo que eu era neta, filha, mãe, produtora, cuidadora, amiga, parceira de vida da minha avó. É isso que eu me vejo na vida. Graças a Deus, né, Vanessa? É isso. Que presente. Pedrinho, você, se você estivesse com a Elza agora, assim, o que, que você diria para ela? Amor. Oh. É isso, né? Imagina. A Elza me ensinou a amar de uma forma que
Nunca ninguém havia me ensinado. Ela só amava. E ela amava sem querer nada em troca. Ela amava. E muitas vezes eu perguntava para ela, a gente se chamava de amor. E quando eu perguntava para ela, por que que você ama tanto essa pessoa e essa pessoa está te fazendo isso? Ela dizia que é porque é sobre eu, não é sobre ela. Ah, olha, ela é incrível, né? Então a Elza amou. E amor é uma palavra que, se eu penso nessa palavra, eu penso em Elza. Se eu penso em Elza, eu penso nessa palavra. Eu penso no significado do amor. Ai, Larissa, como é que você acha que a Elza gostaria de ser lembrada, hein, por esses jovens todos, por essa geração toda que recebeu o bastão dela? Eu acho que ela sempre falava disso, né? Que não queria que a história dela fosse lembrada com tristeza, com melancolia, apesar de ter sido uma história com muito sofrimento. Ela queria que a história dela fosse um fator motivador, queria que fosse combustível. Sim. Eu acho que ela queria ser lembrada assim, como alguém que pôde transgredir tudo e fazer tudo que fez. Então, eu acho que ela queria ser lembrada como um sim na vida de tantas Exatamente. Pessoas que recebem tantos nãos o tempo inteiro. Ela queria ser lembrada como um sol, como um farol que ilumina ali o caminho, que aponta a direção. Acho que ela queria ser lembrada como lindo, um talismã da sorte. Uma bênção. Como uma né? companhia, como uma irmã, como uma parceira na caminhada louca, dura que a gente tem o tempo inteiro. Acho que ela queria ser lembrada exatamente como a gente está fazendo amor. A memória dela ser hoje aqui, nesse linda, espaço. Linda, Lari, linda. Ser presente. Ai, gente, tô aqui. Fabi, e você? Se tivesse que definir uma palavra a Elza, como é que você falaria dela? Gente, eu vou ter que pedir licença. Ai, só um minutinho. Todo, imagina. Você, Fabi? Eu acho que eu não escolheria uma palavra, eu escolheria emprestados versos do Paulo Vanzolini, que ela cantou, reconhece a queda e não desanima, levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. É isso, Fabi, é isso. Agora, gente, estamos chegando no final, Larissa, Caio. Tá chegando no final do programa. Oh, sem censura, que delícia! Nunca no final de Elza, mas a gente quer pedir para você cantar. Vocês cantarem Mulher do Fim do Mundo, por favor. Sim, vocês até podem depois do palco. Fim. Até cantar depois do sempre. Fim. Sempre. Sempre. Por ela e por nós. Por ela e por e nós. Muito, muito obrigada, meus amores. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Muita carinho, luz. Amor. O Fábio, o Pedro se emocionou, gente, e pediu licença, porque é muito emocionante mesmo. A gente está chegando no final dessa montanha russa de emoções. Eu estou muito emocionada com a vida e a obra da Elza Soares. E em 2014, ela, numa entrevista no Festival Latinidades, ela disse, abre aspas, eu acho que a mulher do fim do mundo é aquela que busca, é aquela que grita, que reivindica, que sempre fica de pé. No fim, eu sou essa mulher. Fecha aspas. E a gente termina o Sem Censura de hoje com essa mulher do fim do mundo maravilhosa, nossa homenagem a essa musa eterna e infinita que cantou até o final. Até segunda-feira, nós todos aqui muito emocionados, mas agradecendo a vocês, ao seu tempo e sabendo que você também está muito emocionado. Até segunda, meus amores. Um beijo e salve Elza Soares. Por favor, Lari e Caio, o Sem Censura, o palco Sem Censura é de vocês. Meu choro não é nada além de carnaval, é lágrima de samba na ponta dos pés. A multidão avança como um vendaval, me joga na avenida que não sei qual é. Pirata e super-homem cantam o calor, um peixe amarelo beija minha mão. As asas de um anjo soltas pelo chão, na chuva de confetes deixo a minha dor. Na avenida deixei lá a pele preta e a minha voz. Na avenida deixei lá a minha fala, a minha opinião, a minha casa, a minha solidão. Joguei do alto do terceiro andar, quebrei a cara e me livrei do resto dela. Essa vida na avenida.
Me deixa encantar até o fim. Me deixa encantar, me deixa encantar. Me deixa encantar.